Olá a todos. Me chamo José Stefano, apresento hoje o trabalho intitulado Prevenção e Intervenção à Dependência de Álcool e Idoso na Atenção Primária à Saúde, uma revisão integrativa da literatura. Bem, o Brasil tem vivenciado um rápido processo de envelhecimento populacional que traz consigo novos desafios à saúde pública. Dados indicam que a dependência de álcool entre idosos vem crescendo simultaneamente ao crescimento da população idosa, sendo cada vez mais reconhecido como problema de saúde pública. Assistência ao usuário de álcool deve ser ofertada em todos os níveis de atenção, devendo também estar inserida na atenção primária à saúde. Porém, a implementação de ações de enfrentamento a problemas relacionados ao consumo de álcool apresentam barreiras para sua implementação. Dentro desse contexto, o artigo tem como objetivo analisar as evidências literárias sobre as ações de prevenção e intervenção para o idoso dependente de álcool no serviço de atenção primária à saúde. Para tanto, realizou-se uma revisão integrativa da literatura que possui seis etapas que foram contempladas durante o processo de pesquisa. A questão norteadora desse artigo foi formulada da seguinte maneira: quais as ações de prevenção e intervenção à dependência de álcool e idoso na atenção primária à saúde? Em relação ao critério de inclusão, foram incluídos artigos originais, disponíveis online na íntegra, em idiomas inglês, português e espanhol. E critério de exclusão, artigos de revisão bibliográfica, teses, e dissertações e opiniões de especialistas. Bem, no quadro eu apresento o fluxograma que ilustra o processo de referimento dos artigos selecionados. A amostra inicial foi composta por 1.159 artigos nas bases de dados selecionadas e a amostra final foi composta por 6 artigos que foram incluídos na Rio. Da análise qualitativa dos dados obtidos nos artigos, fundamentada na análise de conteúdo, foram estruturadas três categorias. A primeira, necessidade de triagem para consumo de álcool em pacientes idosos na atenção primária à saúde. Segunda categoria, eficácia da intervenção breve em pacientes idosos na atenção primária à saúde. A terceira categoria, barreiras para a implementação de triagem para consumo de álcool em intervenção breve. Bem, conclui-se que a atenção primária à saúde desempenha um papel fundamental no atendimento aos idosos que apresentam um quadro de consumo de álcool de risco nocivo à saúde. Porém, pode-se afirmar que existem mais barreiras do que facilitadores para a sua implementação enquanto rotina de trabalho. Salienta-se que em casos confirmados de dependência de álcool, devem ser encaminhados a serviços especializados. É fundamental que os profissionais de saúde recebam treinamento e investimento em educação permanente, visando a implementação de triagem universal para o consumo de álcool e intervenção breve. Diante da complexidade que envolve a temática desta revisão integrativa, recomenda-se a realização de estudos visando a consolidação da eficácia da triagem para o consumo de álcool e intervenção breve em idosos em âmbito nacional. Muito obrigado a todos. Um abraço, saúde.